voilà, nous sommes sur Facebook aussi. Donc, soyez les bienvenus. Donnez-moi une seconde, je vais allumer les lumières. On va s'éteindre à 12h56 en verbe à vous, s'il y a rien. Voilà. Alors, vous allez bien? Salut, Fefaremo, ça va? Pronto, agora sim. Voilà, c'est mieux comme ça. Melhor assim. Então, hoje a gente vai fazer uma live. Eu não sei se vocês viram o anúncio ou não. Salut, Paulo Faria, ça va? Eu não sei se vocês viram o anúncio ou não, mas a ideia da nossa live hoje é, quem sabe, 5... Vou até abrir aqui para falar exatamente do jeito que eu falei para vocês, que eu faria. 5 estratégias para você poder falar francês mais rápido do que você imagina. Então, a primeira pergunta para vocês é: quem aqui está tentando falar francês ou gostaria de falar francês? Coloquem moi aqui no Facebook, no bate-papo do Facebook, ou coloquem moi no Instagram. Quero ver quem de vocês está tentando falar francês. Salut, Gustavo! Quem está tentando falar francês e está achando difícil? Moi, voilà, Aniane, Elis Rosduque, bom, voilà. Então, estou vendo que vocês estão no lugar certo. Imagino que vocês estejam no lugar certo, então, agora. E, alors... E eu queria primeiro agradecer aos alunos novos que estão aqui. Por exemplo, Fefa Ramos, que está conectada. Salut, Fefa Ramos. Salut à tous les élèves. Salut, Márcio, les anciens élèves aussi. Aos antigos alunos também. Então, sejam muito bem-vindos. E se vocês querem descobrir 5 estratégias para conseguir falar francês muito mais rápido do que vocês imaginam, aliás, vou colocar aqui a pergunta. Em quanto tempo vocês acham que é possível falar francês? Coloquem aqui nas respostas de vocês, enquanto a gente vai começar a organizar as nossas 5 estratégias para vocês realmente conseguirem fazer isso. A primeira estratégia de todas, mas eu quero que vocês coloquem aí nos comentários em quanto tempo vocês acham que isso é possível, d'accord? Vamos ver se vocês colocaram. 10 anos! Rebeca Campos, 10 anos para falar francês? Putz, 3 mois, Carol! D'accord? Eu diria que a Carol está mais próxima do que a Rebeca. Mas, Rebeca, precisa de uma organização. Então, hoje você vai aprender justamente 5 estratégias para isso, d'accord? Tá muito calor, eu não sei onde vocês estão. 3 anos, Rô Ferreira, oficial. Vocês estão falando... A gente tem 3 versões completamente diferentes. Aqui no Facebook, o Caio Barros Simões de Almeida está falando 2 anos, 2 ans. Então, a gente tem de 3 meses, 2 ou 3 anos, a 10 anos. Vamos lá, vamos ver, então, qual que é a realidade. A primeira coisa, salut, motive sua vida pessoal, ça va? A primeira coisa que vocês precisam pensar é que hoje eu vou dar para vocês 5 passos. Então, se vocês puderem, anotem, anotem, anotem. Vocês sabem que eu sou fã de caderno, então, anotem nos cadernos de vocês para vocês não esquecerem. Anotem em post-it. Eu tenho mania de ficar o tempo todo com os post-its aqui por perto. Então, anotem aonde for e algum lugar que também fique visual para vocês, d'accord? Então, a primeira dica que eu tenho para dar para vocês é... A primeira estratégia que vocês precisam ativar é acreditar em vocês. Croire en vous. Marquinhos falando, depende do nível, eu aprendi a me comunicar em 4 meses. Super, Marquinhos. Agora, conversar certinho, né? Ele continuou lá embaixo. Então, a primeira coisa que vocês precisam acreditar em vocês. Eu já esqueci o nome da moça que falou 10 anos, mas, por exemplo, essa ideia de que você vai demorar 10 anos para conseguir falar francês vai ser uma ideia que vai te bloquear. É uma ideia... Uma ideia negativa que vai fazer com que você ache que não vale nem a pena começar a aprender a falar francês, porque, afinal de contas, você vai demorar 10 anos para conseguir começar a falar. Então, a gente vai desmistificar isso, falando que o nosso primeiro passo é acreditar. A Vec Elisa está falando aqui no Facebook com vocês. Então, o primeiro passo é vocês acreditarem que é possível, tá?
Como que vocês fazem isso? A gente tem que trabalhar o mental. É que nem quando a gente vai fazer um esporte diferente. A gente também precisa trabalhar o mental. Se eu achar que eu nunca vou conseguir fazer... Vou contar uma história pessoal. Eu sempre quis fazer muito parada de mão. E sempre tinha muito medo. Sempre achava que eu ia demorar mais de 10 anos. Quand tu as dit combien de temps, ça veut dire lire, parler, écrire. Oui, lire, parler, écrire, se communiquer, Julie. Mas deixa eu voltar à minha história. Então, eu queria aprender a fazer parada de mão, mas eu achava que eu ia demorar muitos e muitos anos para conseguir fazer uma parada de mão. Isso é se eu conseguisse, né? Essa ideia de 10 anos ou mais tempo até. Então, eu estava em Londres, eu fazia uma escola de teatro físico, onde eu tinha que fazer parada de mão. Uma das aulas, a gente tinha que aprender a fazer parada de mão. E eu tinha tanto terror, apesar de ficar treinando constantemente para melhorar, eu tinha tanto terror que não saía. Ou saía, assim, mais ou menos. Aí, quando eu comecei a melhorar, né? Ficava treinando. Aí, comecei a melhorar. Uma vez, um professor, ele me parou na parada de mão. E ele tirou a mão, porque eu fiquei equilibrada lá. Só que me deu tanto terror, porque eu achava que eu não ia conseguir. O que eu fiz? Eu dobrei os braços. E na hora que eu dobrei os braços, é claro que eu caí de cabeça, tiveram que chamar a ambulância. E tudo isso só comprovava a minha ideia de que eu nunca ia conseguir, ou de que era uma coisa que estava muito distante de mim. Então, o primeiro passo para vocês conseguirem é acreditar em vocês. E por que eu estou falando isso? Porque anos depois eu fui fazer crossfit e tinha parada de mão. E aí eu comecei a colocar na minha cabeça que eu era capaz de fazer. E aí só isso é que mudou realmente a possibilidade de eu poder fazer parada de mão. Salut, Paul! Francês com Paul, ça va? Bom, pessoal, então, anotado o primeiro passo, a primeira estratégia para vocês realmente conseguirem falar francês em muito menos tempo do que vocês imaginam é acreditar que isso é possível. E o segundo passo, está conectado a esse também, é ter um objetivo claro. E isso agora eu vou pedir para vocês escreverem no caderno de vocês, no post-it, aonde for. Até o Paul vai escrever. Salut, Paul. Tu vas écrire toi aussi. En combien de temps tu veux parler français? Bom, então quero que vocês escrevam. Vou esperar vocês me falarem que vocês escreveram. O que vocês querem? O que eu quero que vocês escrevam? Coisas consistentes e claras, objetivas. É um objetivo específico, concreto. Então vocês vão colocar em quanto tempo vocês querem aprender a falar francês. Eu quero que vocês escrevam também, pode não ser agora, porque não vai dar tempo de todo mundo escrever, às vezes a gente tem que pensar um pouco, mas vocês anotem as perguntas. Em quanto tempo? Qual é a situação que eu me imagino falando francês? Porque isso vai mostrar um pouco qual é o grau, né? Algumas pessoas começaram a colocar aqui como perguntas. Ah, mas depende do nível. Tô vendo aqui a pergunta da Elis Rosa Duque. Tô cursando licenciatura Letras Português e Francês, tô amando. Super, então, por exemplo... Imagino que, eu acho que é a Elis, mas não tenho certeza, você me corrige se eu estiver errada, que era um nível muito avançado de francês, mas talvez alguém que queira viajar na França e se sentir confortável pedindo coisas nos restaurantes, nas lojas, etc., se imagine em outro tipo de situação. Então, quero que vocês coloquem a primeira pergunta. Daqui a quanto tempo vocês vão estar falando francês? A segunda pergunta. Salut, Robson! Oh, c'est dommage! Vai ficar para a próxima, Robson, mas fica atento, estou falando com o Robson aqui do Facebook, que falou que não conseguiu se inscrever, infelizmente, nessa turma. Robson, porque quem não sabe, fechou uma turma anteontem, a nova turma do francês Avec Elisa, do curso de francês Avec Elisa online. Então, Robson e quem mais quiser, depois fiquem atentos, se inscrevam na lista de e-mails, que é gratuita, para vocês ficarem sabendo de tudo. Mas deixa eu continuar. Então, as perguntas que vocês vão responder. Primeiro, acreditar que vocês são capazes, e aí por isso vocês vão abrir o caderno de vocês. Isso já vai ser um grande passo, vai pegar uma caneta, um lápis, alguma coisa. Aí vocês vão anotar o segundo passo, a segunda estratégia, que é organizar objetivamente um objetivo concreto. Então, um objetivo concreto, como vocês vão fazer? Em quanto tempo? O quanto eu quero falar? Só que para eu responder o quanto, vocês vão imaginar uma situação, vocês vão escrever essa situação por escrito mesmo. Pode ser à mão, pode ser no computador, mas eu quero que vocês escrevam ela. Não quer escrever? Grava um áudio. Grava um áudio para você mesmo e fala. Eu quero falar francês porque... E descreve a situação que você se imagina. Terceiro ponto que eu quero que vocês escrevam para a gente pensar nesse objetivo concreto. Eu quero que vocês contem como vocês vão estar se sentindo quando vocês falarem francês.
pode parecer abstrato, mas eu quero que vocês escrevam isso, porque isso vai ser uma flecha no caminho para a gente organizar os estudos de vocês, d'accord? Por exemplo, Débora está falando que precisa aprender para o trabalho e também porque gosta do idioma. Então, escreva isso, Débora, e escreva com o máximo de precisão possível. Por quê? Por causa do trabalho? O que exatamente? O que você quer atingir no seu trabalho graças ao francês, d'accord? Deixa eu tomar um gole d'água. Eu não sei onde vocês estão, mas aqui em São Paulo está um calor infernal. Il fait super, super chaud. Bom, troisième pas. Troisième stratégie. Terceira estratégia. Vocês precisam mergulhar no francês. Mergulhar. O que significa mergulhar? Vocês precisam estar em contato constante todos os dias da vida de vocês. Ai, sério? Pois é. Lembra lá dos seus objetivos específicos? Lembra de porquê, de como você vai estar se sentindo quando você fala francês? E você vai lembrar que você realmente quer isso. Então, estar em contato com a língua francesa não vai ser assim tão penoso, não vai ser uma coisa tão difícil. Opa, desculpa aqui, quem está no Instagram, que deu uma tremida aqui para eu me organizar. Vai. Então, não vai ser tão penoso, tão difícil. Vocês precisam estar em contato com a língua. Rosângela, saiu e também não consegui me inscrever. Rosângela, mesma coisa que para o Robson. Fique atenta para as próximas turmas, hein? Tô vendo aqui que tem perguntas, eu vou responder as perguntas no final, porque eu quero continuar aqui o meu passo a passo, as minhas 5 estratégias, que é claro que existem muitas outras, mas aqui eu tô colocando 5 que podem ajudar vocês a, quem sabe, já em 2017, já tá no passado, em 2019, parler français. Vous voulez parler français en 2019? Quero saber. Quem aqui tem esse plano em 2019? Lila pensa em morar na França, então quer aprender. Maravilha. Você escreveu isso? Lila, não esquece de anotar isso num lugar que fique visível para vocês. Quando eu falo de escrever, por que eu falo para a gente fazer isso? Parece uma coisa antiquada. Eu sou uma pessoa extremamente manual. Vocês viram que eu tenho post-it, eu escrevo as coisas mesmo. Eu gosto. Eu entendo que tem a gente que não gosta. Mas mesmo se vocês não gostam, escrevam no computador, escrevam em algum lugar, porque isso faz com que ganhe uma visibilidade e o seu projeto, o seu objetivo vai ficar lá sempre visível. Por exemplo, você pode colocar dentro do seu armário, no espelho do banheiro, na porta da geladeira, na porta de casa, etc. D'accord? Avec Elisa, olha a coincidência, tem uma amiga do yoga te assistindo. Salut, l'ami de yoga. Marcio, preciso ter fluidez menos de 3 meses, porque vou encontrar meu patrão francês. Marcio, on va bien travailler ça alors. Que ótimo, o Márcio é meu aluno do curso online e a gente vai então trabalhar isso aí. Deixa eu ver aqui, que é o Paulo marcou uma pergunta, cabe dias, deixa eu voltar aqui para achar. Quer me ler a pergunta? Porque até eu achar? A Fefa já li dela. Já falei com ela. Bom, até o Paulo achar a pergunta da Cabe Dias. Eu já morei na França, sou fluente, escrevo, leio, falo e compreendo sem nenhum problema. Mas não fiz Delphi, queria fazer o C1. Mas para isso, preciso me preparar especificamente para a prova. Dicas? Maravilha, Cabe Dias. Eu vou fazer um ótimo, ó, vou anotar na minha agenda. E eu vou dedicar a você e a todo mundo que quer fazer Delphi e DALF. Quem não sabe o que é Delphi, DALF é o diploma. Delphi é Diplôme Élémentaire de la Langue Française. E DALF, eu acho que o que você quer é fazer o DALF, não o DELF, porque o DALF é Diplôme Avancé de la Langue Française, então nível C1 já seria o DALF, tá? Vou fazer uma live especial para quem quer fazer esse exame. Aliás, tem mais gente aqui que gostaria de fazer esses exames de proficiência. O Marcos, por exemplo, está falando que precisa ter fluência daqui a 3 meses, ele já está no caminho para isso, ele já está estudando, mas eu estou dando risada porque ele não sabia, eu acho que ele ia encontrar esse patrão dele. Delf, tô anotando aqui nos meus post-its, eu tô mandando vocês anotarem, eu também tô anotando. Delf e Dalf, prometo uma live sobre isso ainda esta semana. O Márcio, por exemplo, já tá no caminho certo porque ele tá no meu curso de francês online, avec Elisa. Bom, deixa eu continuar. Eu quero saber, eu lembro em que passo eu tô, mas eu quero saber se vocês lembram em que passo eu tô, porque eu também fico mudando de assunto, aí vocês se perdem, né? Então, vamos lá. Quero saber, se alguém me falar em que passo eu tô, eu continuo. Tô brincando. Eu falei dos 3 primeiros passos, mas eu tava no meio do 3º passo ainda quando eu comecei a ler aqui as perguntas. Então, voltando para quem acabou de entrar, primeiro passo para você realmente falar francês muito mais rápido do que você imagina é
você acreditar que você é capaz, que isso é possível para você. O segundo passo é criar uma estratégia a partir de um objetivo. Criar uma estratégia não, é escrever o objetivo concreto, porque isso vai guiar a estratégia que você vai usar, tá? Então, o objetivo concreto, a gente já falou, era um objetivo temporal, daqui a quanto tempo você quer falar, uma situação na qual você se imagina falando e como você vai estar se sentindo. Você tem que responder essas três perguntas por escrito. Olha lá, a Fefa Ramos quer fazer essas provas de proficiência. Maravilha, porque a Fefa também, a Fefa acabou de entrar nessa turma nova do Evequilizar, aula inaugural amanhã. Então, a Fefa está no caminho certo. E, Fefa, vamos falar sobre isso também nas aulas, tá bom? O terceiro passo que eu já tinha falado, a terceira estratégia, é vocês mergulharem cotidianamente na língua. E é aí que eu estava, porque eu falei, putz, mas todos os dias eu vou ter que ter contato com a língua? Pois é. Pensa o seguinte, o dia que eu quis fazer parada de mão, o que, que eu resolvi fazer? Todo dia eu ia treinar 5 vezes por semana CrossFit, e as 5 vezes por semana, quando terminava a aula, eu não conseguia, para vocês terem uma ideia, eu não conseguia nem chutar e ficar com o pé na parede, tá? Quando eu tô falando de fazer parada de mão, eu fazer parada de mão na parede. Nem é parar quietinho aqui, porque isso ainda não cheguei nesse ponto, mas eu vou chegar. Então, o que, que eu fazia? Todos os dias eu colocava lá minha mão no chão, perto da parede, e ficava chutando, achando que eu nunca ia chegar à parede. Mas acreditando que talvez se eu insistisse, eu ia conseguir. E aí foi isso que aconteceu. Um dia eu chutei e chegou à parede. Eu não sei se isso já aconteceu com vocês, mas é uma sensação indescritível de alegria de você ter conseguido fazer uma coisa que você está tentando há muito tempo. Então, com o francês, não é que vocês vão ficar lá chutando a parede e não alcançando a parede. Não, mas vocês vão colocar um filme, vocês vão colocar uma série, vocês vão colocar uma música, vocês vão pegar um livro, um poema, um jornal. Vocês vão ampliar as referências de vocês sempre na língua francesa. E vocês vão me seguir aqui também no Instagram, no YouTube, no Facebook, no YouTube. Vocês vão procurar os textos no blog do Evequilizar. Vocês vão ampliar as referências de vocês pessoais, as referências que nutrem vocês, que fazem, as coisas que fazem você se sentir motivado. E aí a gente vai para o quarto ponto. O quarto ponto, deixa eu tomar uma aguinha aqui. E o quarto ponto, deixa eu pegar o meu outro papel. O quarto ponto é vocês se sentirem motivados. O que, que é se sentir motivados? Tem a ver com o ponto anterior. Então, vocês estão vendo que as estratégias que eu estou contando para vocês, uma tem a ver com a outra. Vou voltar para vocês anotarem quem não anotou, tá bom? Primeira coisa, se vocês pudessem falar, eu adoraria fazer chamada oral, assim, aí eu ponho alguém aqui, coloco a Fefa Ramos, aí ela fala aqui por mim. Mas o primeiro ponto, então, é acreditar que você pode. O segundo ponto é organizar os seus objetivos por escrito, respondendo as três perguntas: quando, daqui a quanto tempo. A segunda pergunta, qual é a situação na qual você se imagina falando francês? E a terceira pergunta, como você vai estar se sentindo quando estiver falando francês? Agora, vamos à terceira estratégia, é mergulhar na língua francesa. E eu dei aqui algumas dicas. Vocês podem mergulhar na língua francesa assistindo séries, assistindo filmes, jogando no Netflix língua francês. E aí vocês vão assistir qualquer filme que tiver em francês. É claro que se vocês gostarem do filme, fica melhor ainda. Mas vocês vão colocar o francês no cotidiano de vocês. Todo dia de manhã, cria hábitos. Então, todo dia de manhã eu acordo e escuto música em francês. Ou, todo dia quando eu tô no carro, eu só escuto playlist do Evequilizar em francês. Pra quem não sabe, eu tenho uma playlist no Spotify livre para vocês ouvirem e descobrirem música francesa. É só vocês procurarem Evequilizar. Vocês vão descobrir um monte de coisa. Eu coloquei coisa de estilos super variados de propósito, mas tudo em francês, d'accord? Vocês vão assistir séries, ler livros, descobrir poemas, peças de teatro, artistas, autores, etc. Fefa Ramos adorou a música da Carla Bruni. É música do Módulo Zero. Você sabe, Fefa? Imagino que seja isso. Bom. Continuando. Mergulharam na língua francesa, agora a gente precisa se manter motivados. Por quê? Porque às vezes a gente pensa assim, vou fazer exercício. Aí eu vou fazer exercício, estou falando de exercício físico, porque é um paralelo ótimo com aprendizado de língua. Eu vou fazer exercício físico, então eu vou
me matricular numa academia e dura uma semana o seu entusiasmo e eu quero que dure mais tempo, né? Com yoga também, Fefa, você me corrige se eu estiver errada, mas eu acho que você é professora de yoga. Tem gente que deve chegar lá, faz uma semana ou um mês e não faz mais. Inclusive, o que acontece nas academias? As pessoas pagam o plano mensal para ir só no primeiro mês mesmo, porque depois não querem mais se comprometer. Ó, Márcia Neves, salut Márcia. Assisto séries francesas, ouço músicas francesas. Assisti perto, você tá no caminho certo, então. Trate de fazer isso todos os dias. Ah, não dá tempo de assistir série todos os dias, mas uma música dá tempo de você ouvir todos os dias. Então, traça uma rotina para você. Lila adora as músicas da Zaz. Moi aussi, j'adore Zaz. Então, traça uma rotina para você. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Sábado, domingo também. Também são dias que valem. Então, por exemplo, vocês podem assistir séries sábados e domingos. Vocês querem ir no cinema? Combina de ir no cinema com algum amigo, ou namorado, ou namorada, ou marido, mulher, enfim, quem vocês quiserem, para assistir filmes franceses. Por quê? Porque isso vai forçar você a estar em contato com a sonoridade da língua francesa. E isso é muito importante, tá? Ler livros, etc. Então, como que eu me mantenho motivado? Para me manter motivado, eu preciso encontrar uma forma de que isso que eu estou trazendo para o meu cotidiano não seja uma coisa que me desestimule ou que pareça que eu estou fazendo aula chata de francês. Não, vocês estão descobrindo coisas, ampliando os horizontes. E é isso que vai fazer com que vocês continuem descobrindo a língua e a cultura francesa. E por que eu falo tanto de cultura francesa? Se vocês me seguem aqui há algum tempo, vocês sabem disso. Eu falo de cultura francesa porque é uma forma de estimular vocês a descobrir a língua francesa através de outras coisas, seja gastronomia, literatura, os hábitos culturais, curiosidades dos franceses e da cultura francesa e da sociedade francesa, etc. Então, Fefa Ramos, exatamente porque elas querem ser feras em meditação sem preparar o corpo físico antes. Exatamente, isso acontece muito, né? A gente tem a ideia. Eu falei muito disso na semana da Língua e da Cultura Francesa, não sei quem aqui participou, mas eu falei muito do fato que às vezes a gente tem a ideia de que a gente gostaria de falar francês, mas daí a dar o passo e realmente se organizar para aprender é uma coisa que as pessoas têm mais dificuldade de fazer, né? Se desorganizam mais. Márcia Neves, músicas e diálogos ouço todos os dias, estou começando do zero, mas já consigo entender várias coisas. Super, Márcia. Márcia, você é a Márcia que se inscreveu também no curso? Me conta aqui. Fefa Ramos adora arte e gastronomia. Então, é isso. O que, que vocês adoram? Naquele caderninho onde vocês anotaram os objetivos de vocês, vocês vão escrever o que, que vocês gostam. Porque escrevendo o que vocês gostam, vocês vão saber aonde que vocês vão procurar as referências do francês. Salut Edileuza, obrigada por você tirar sempre minhas dúvidas me respondendo. Você é muito legal. Super, merci Edileuza. Edileuza sempre me manda dúvidas pelo inbox, né, Edileuza? Super. Então, voltando, recapitulando, acreditar que você pode ter um objetivo concreto, mergulhar, se manter motivado. E aí, o se manter motivado nos leva ao quinto passo, a quinta estratégia para você falar mais rápido, falar francês mais rápido do que você imagina, né? Conseguir manter uma conversa, etc. Que é ter com quem praticar. Por quê? Se a gente está sozinho, por exemplo, vou voltar ao meu exemplo, hoje eu estou esportista. Lorenzon, eu já explico sobre isso. Na verdade, as inscrições já estão fechadas. A gente não tem mais como entrar agora. Eu não, né? Vocês não têm mais como entrar no curso agora. A gente fechou as inscrições na sexta-feira. E a gente teve que fechá-las antes do previsto, porque lotou a turma, foi muito mais rápido do que a gente imaginou, então a gente acabou tendo que interromper as inscrições. A gente está tentando se organizar para abrir uma nova turma em breve, então você tem que ficar atento, tá bom? A Márcia também, mas ainda não foi possível matricular no seu curso. Quem está interessado em participar do curso, fiquem atentos, me escrevam, mas por enquanto as inscrições estão fechadas. Quero continuar aqui com as nossas cinco estratégias. A quinta estratégia é ter com quem praticar. Vou até precisando tomar mais uma água. Ter com quem praticar. Por quê? Porque uma coisa é eu falar assim, eu vou fazer crossfit todos os dias, ou eu vou fazer yoga todos os dias, ou eu vou fazer o que quer que seja todos os dias. Aí tem um dia que eu tô meio cansado, e aí eu não tô muito afim. Aí eu não vou. Aí no dia seguinte, tô meio cansado, não tô muito afim.
Aí eu não vou, aí eu desisto. E eu esqueço daquilo que eu anotei no meu caderno. Por isso que eu mandei vocês anotarem no caderno de vocês. Espero que vocês tenham anotado. Que é, se a gente não coloca visualmente na nossa frente para a gente lembrar, então se vocês conseguem... Tem uma vez uma aluna que fez uma coisa que eu amei e eu adoraria ter essa foto, mas faz muitos anos e eu acabei perdendo a foto. Ela não me mandou a foto, enfim, não tenho. Eu adoraria que vocês fizessem isso, por exemplo, que seria criar uma imagem. Como vocês se imaginam quando vocês estiverem falando francês? Então, vocês criam uma imagem. Pode ser Lila Ilustradora, por exemplo, que trabalha com ilustração e tal, pode fazer um desenho. Cara, se você fizer, me manda, me marca, faz alguma coisa para eu ver, porque eu acho que é muito legal você fazer isso. Então, ela tinha criado uma colagem. Então, ela tinha criado uma foto dela na França. Então, ela tinha feito um recorte de imagens que para ela representavam a França, com ela, com palavras... E com palavras que remetiam às sensações que ela ia ter. Isso porque a gente teve essa conversa e ela fez isso. E aí ela me falou que ela colou isso na porta do armário dela. Colando na porta do armário, toda vez que ela ia se vestir de manhã ou de noite, quando ela preparava a roupa, ela abria o armário e dava de cara com aquela imagem que para ela representava ela falando francês. E isso foi uma coisa que manteve ela motivada constantemente. E aí entra, então, os cinco passos, a quinta estratégia, né? Que é, vocês precisam ter com quem praticar. Porque existem muitos, sei lá, você poderia comprar um livro, Como Falar Francês em 30 Dias, né? Tem esses livros, assim, umas metodologias pseudo-milagrosas que não funcionam. É impossível, não existe uma metodologia milagrosa, não existe um chip que eu coloque na minha cabeça e passe a falar francês como se fosse Matrix. Então, vocês precisam criar esse ambiente de mergulho que a gente conversou para vocês se manterem motivados e ter com quem praticar. Porque isso também vai puxar vocês para vocês continuarem em contato com a língua, continuarem se sentindo, se divertindo, por exemplo, aprendendo a falar, e ter o retorno também. Ter alguém que possa te falar se você está entendendo o que você está falando, se não está entendendo o que você está falando, te corrigindo quando for necessário, etc. São coisas fundamentais. Então, vocês anotaram esses cinco passos, cinco estratégias? Quero que antes da gente terminar, que vocês me contem, vou voltar aqui para ler os comentários que eu vi que passaram alguns aqui no Instagram, rápido essa coisa de comentário, vou voltar, mas se vocês tiverem perguntas sobre as cinco estratégias para você falar francês mais rápido do que você imagina, coloquem aqui que eu vou responder também, enquanto eu dou uma olhadinha aqui nas perguntas, que no Facebook não teve perguntas. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ah, Denise, eu já me matriculei. Super, Denise. Je suis très contente. Estou super feliz de conhecer os alunos novos. Os alunos novos estão super motivados, o que me motiva ainda mais a ensinar francês para vocês. E amanhã a gente vai fazer a nossa aula inaugural com os alunos novos do curso fechado, avec Elisa, curso online. Estou toda aqui meio travada. No curso online de francês, avec Elisa. E aí eu estou super feliz, estou ansiosa. Amanhã às 9 horas da noite. Se você é meu aluno novo, não recebeu um e-mail meu, ou uma mensagem de texto, me manda uma mensagem aqui, porque eu estou procurando o contato de todo mundo tem que estar sabendo da aula de manhã, hein? Então, vamos lá. A motivação se sustenta no desejo. Em psicanálise, a gente pergunta se quer o que deseja. Bon courage. Merci, Thaís. Minha mãe é psicanalista. Então, esse lacanês que você está falando, eu acho que eu estou entendendo um pouco. Não sei se todo mundo está entendendo, mas eu acho que eu estou entendendo aí, sim. E sim, tem a ver com isso, né? O que, que eu desejo? O que, que eu... Não sei se eu tô... Ó, não sou psicanalista, hein? Que isso fique claro. Não sou psicanalista, então posso estar falando besteira, mas disso que você tá falando, o que eu entendo e o que eu posso transmitir para vocês é o que, que eu desejo? Eu desejo, por exemplo, a imagem que a minha aluna montou. Eu desejo estar lá na França, nesses lugares, com essas palavras, com esse tipo de sensação. Então, para isso, eu preciso me manter motivado, eu preciso ir atrás. E eu falei disso na semana também, que a motivação é um motivo junto com uma ação. Eu tenho uma razão, é o meu desejo que está lá, que é aquela imagem que eu criei na minha cabeça, que eu escrevi no meu caderno, que eu fiz a minha colagem, o meu desenho, enfim, o que seja. Ou o Márcio, que falou que precisa falar daqui a 3 meses com o patrão em francês. Então, Márcio, isso é uma imagem também, né? Que você cria na sua cabeça, você está se imaginando num café falando em francês com o seu patrão. Você criou essa imagem. Então, como que você vai atrás dela?
você vai se manter motivado. Então, você tem que ter o tempo todo esse contato com isso. E eu tenho certeza que o Márcio vai falar, porque é um aluno excepcional. Então, eu tenho certeza que ele vai conseguir. Dedicado e tal. Deixa eu ver aqui. Lila, sou artista e me inspiro muito em artistas franceses e cinema. Amo demais. Super, Lila. Então, você pode colocar, por exemplo, como um desafio para você, todos os dias da semana você tem que ter contato com algum artista ou filme ou música francesa. Todos os dias da semana. Aliás, estou te contando isso aqui e estou pensando num bom desafio para mandar para o pessoal. Não sei se vou mandar para o pessoal para aberto. Vamos ver. Fiquem ligados que eu vou mandar uns desafios daqui a pouco por aqui, nas redes, nos e-mails. Vamos ver. Eu ainda não decidi. Acabei de ter essa ideia. Também não vou nem falar mais. Então, como faz para entrar no meu curso? Eu já respondi, né? Acho que ter... Não sei o que, que é. Bonsoir, bonsoir. É uma cultura francesa. Acho que eu li todos os comentários aqui. Deixa eu voltar aqui para baixo para ver se vocês colocaram mais comentários para baixo. Je suis lacaniana, Thaís. Minha mãe é lacaniana. Minha mãe chama Dominique Fingerman. Não sei se você conhece ela, mas minha mãe é lacaniana. Mas eu não sou lacaniana, não. Só que eu já traduzi livros de lacanianos. Então, textos e livros. Esse ano eu traduzi um livro de uma... Não sei se você conhece, ela chama Colette Soler. E a tradução é um lugar assim, onde você aprende muito sobre a língua. E traduzir Lacan, porque eu não sei, aqui talvez eu esteja falando de um assunto que escapa completamente da nossa conversa, mas Lacan é um autor francês, né, de psicanálise, um psicanalista francês, que trabalha muito com os jogos de palavras. Então, é super difícil de traduzir. E o fato de traduzir Lacan, com certeza, não só me fez aprender muito sobre a língua francesa, porque a gente sempre está aprendendo, mas também sobre sobre psicanálise também, né? É claro, porque eu precisava entender algumas coisas. Então, tinha sorte de poder perguntar para minha mãe. Mãe, que é isso que eu não estou entendendo? Meu filho vai mudar para a França no que vem, por isso. Preciso do francês. Denise, você está no caminho certo. Depois você vai me contar todos os detalhes. Para onde seu filho vai, por que, que ele vai, etc. E você está no caminho certo, porque você está inscrita no curso. Então, você vai... Primeira vez que você for encontrar seu filho, você já vai falando francês que nem uma matraca lá da França. Tenho certeza. Ah, tá. Você mandou sem querer. Bom, d'accord. Então, terminamos a nossa live de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem perguntas, vocês podem me mandar. E eu tenho uma notícia para vocês. Eu vou começar a fazer horários fixos das lives. Será que vocês vão gostar dessa ideia? É claro que as lives, elas ficam disponíveis 24 horas. Então, vocês podem assistir. Aqui no Facebook fica disponível até mais tempo. Então, vocês podem reassistir depois. Ah, amo Arthur Rimbaud e Simone de Beauvoir. Moi aussi, j'adore Arthur Rimbaud. Voilà. O Paulo estava tentando me falar alguma coisa que eu não entendi, por isso que eu dei essa olhadinha aqui pro lado. Voilà, voilà. Trazer emoção ao estudar, comemorando, pequenas evoluções, fixa mais, fica a dica. Ótimo, exactement, Márcio. Isso é uma ótima coisa também. Que bela experiência de traduzir Soler. Bela e uma enrascada ao mesmo tempo, mas acabou e tudo certo. Voilà, gente. Merci beaucoup. Agradeço a vocês, bonne nuit, bom finzinho de domingo, bon dimanche à vous, et on se voit bientôt. Então, para quem é aluno novo, Fefa Ramas, Denise, eu não sei se tem mais gente aqui, até amanhã. Para quem é aluno antigo, até essa semana, algum dia dessa semana, Marcio. E para quem não é aluno, até todos os dias aqui nas redes sociais e até também a próxima live, terça-feira. Então, terças e quintas agora, teremos lives aqui. Tchim-tchim com água. E voilà, bonne nuit, boa noite, tchau, tchau, deixa eu desligar um a um aqui, tchau, tchau, Facebook, voilà.